Salve galerinha do YouTube, beleza? Raquel Atais BR, galera, espero fazer mais um vídeo pra vocês, mano. E no vídeo de hoje, vamos tá vendo aqui parcerias que o MySeeking Monsters poderia estar fazendo no futuro. Sim, mano, hoje vamos tá vendo aqui as parcerias que, na minha opinião, eu acho que o MySeeking Monsters poderia estar fazendo aí no futuro do jogo. É claro que é muito difícil disso estar acontecendo, mas seria bem legal se acontecesse um dia. Pra quem aí ainda não sabe, o Açúcar Bush é sim um monstro de parceria que foi feito com o cantor dos Estados Unidos, Christian Bush. A Ilha de Açúcar Bush e o Monstro de Açúcar Bush, todos os monstros da família do Açúcar Bush são de parceria com este cantor. Então é claro, se você não gostar das ideias que eu falar aqui no vídeo, já deixa aí nos comentários, porque quem sabe no futuro eu não faça uma parte 2 com as ideias de vocês. E pra começar aqui, é claro que eu tenho que falar que o MySeeking Monsters, ele não pode ter parceria com coisas muito famosas. Como assim, Fire? Bom, é difícil do MySeeking Monsters fazer parcerias com coisas que são altamente famosas, como a Marvel e cantores muito famosos do mundo. Então a gente tem que descartar isso. Até porque a gente sabe que o MySeeking Monsters não é um jogo tão conhecido assim. Então é bem complicado dele conseguir ter uma parceria. Ele tem a parceria com o Christian Bush, porque o próprio Christian Bush foi atrás da BBB para eles fazerem essa parceria. Então, se não fosse por ele mesmo, não teria o Açúcar Bush no jogo hoje em dia. Sem falar que para fazer uma parceria, você precisa ter dinheiro para estar pagando para a pessoa que você vai estar utilizando para estar fazendo a parceria no seu jogo. Então, o MySeeking Monsters, por não ser um jogo tão famoso, o jogo não arrecada milhões de reais ou milhões de dólares. Então, isso que complica. Então a gente não vai estar colocando aqui, sei lá, o Justin Bieber e a Marvel, porque são coisas que são muito famosas e com certeza nunca teriam parceria com o MySeeking Monsters. Bom, e a primeira parceria que eu sugiro aqui para no futuro ter com o MySeeking Monsters é Friday Night Funk. Sim, mano, um jogo de música que é muito conhecido aí. E cara, seria muito divertido se tivesse uma parceria de MySeeking Monsters com esse jogo. Pra vocês terem ideia, em ambos os dois jogos possuem mods um do outro. No Friday Night Funk existe um mod de MySeeking Monsters que eu até já joguei aqui no canal, então vou deixar o vídeo aí nos cards pra vocês. E é claro que na minha série de mods de MySeeking Monsters Steam tem vários mods de Friday Night Funk dentro do MySeeking Monsters. E o que mais conecta esses dois jogos é o fato dos dois serem jogos musicais. Então, cara, imagina uma parceria entre esses dois jogos. É claro que não seria os personagens lá do Friday Night Funk, até porque eles teriam que se transformar em monstros, mas mesmo assim, cara, seria uma parceria muito da hora e seria muito legal pro MySeeking Monsters. E a nossa segunda parceria aqui, mano, quase aconteceu aí, quase aconteceu no fim do ano passado, se eu não me engano, que é com o Lil Nas X. Sim, mano, pra quem não sabe, ele é um cantor americano que é muito famoso. Com certeza você conhece alguma das músicas dele. E cara, no Natal do ano passado, quando ele lançou uma música lá de Natal, que eu não lembro o nome aqui agora, ele falou que ia fazer um remix do MySeeking Monsters lá no TikTok, mano. E até a própria BBB respondeu ele lá, né, mano? Então a gente ficou muito hypado pra isso. Só que no final das contas não aconteceu. Mas imagina, galera, seria muito da hora uma Ilha de Açúcar Bush, só que em vez de ser com o Christian Bush, seria com o Lil Nas X. Mano, isso seria muito E bom. A nossa terceira parceria, que seria muito da hora se tivesse no MySeeking Monsters, vai ser novamente com o jogo que é o Incredibox. Mano, pra quem não sabe, esse também é um jogo musical, só que ele é um jogo ali mais diferenciado. É um jogo ali que você faz umas musiquinhas ali utilizando uns personagens, você seleciona eles e começa a criar um ritmo. E cara, isso seria muito top se viesse pro MySeeking Monsters com uma parceria. Música.
seria muito bom para os dois jogos, até porque os dois jogos têm ali o mesmo nível. Eu acho que o My Singing Monsters é mais famoso que o Winkred Box, mas mesmo assim, cara, seria muito, muito da hora. Imagina, cara, pra quem não vê aí, eu recomendo vocês verem os vídeos que o Carl fez lá, mano, sobre esse jogo, porque os vídeos dele são muito legais e esse jogo é muito top. Então vai lá, vê os vídeos dele, mano, que vocês não vão se arrepender, e depois me fala se seria legal ter essa parceria aí no jogo. E a nossa quarta parceria seria novamente com outro jogo, só que agora não seria um jogo de música, seria um jogo que eu acho que muitos de vocês não vão entender nada, que é Dragon City. Mano, seria muito da hora se o My Singing Monsters um dia fizesse uma parceria com Dragon City. Os dois jogos, pela comunidade deles ali, né, mano? Os dois jogos não são muito parecidos, afinal. Mas a comunidade dos dois jogos meio que ali fala que eles são rivais, né? Não sei porquê, mas tem muita rivalidade entre essas duas comunidades. Isso é mais aqui pro Brasil mesmo, né? Até porque lá nos Estados Unidos eu acho que eles não jogam muito Dragon City. Mas aqui no Brasil mesmo, as duas comunidades falam que os jogos são rivais. Eu não entendo isso, mas cara, imagina como seria legal uma ilha com dragões do Dragon City fazendo música no My Singing Monsters. Ah, Fire, mas os dragões do Dragon City, eles não cantam, eles não fazem som. Mano, no Dragon City tem mais de 1000 dragões, e eu posso falar pra vocês, tem tanto dragão naquele jogo que poderia fazer som, que vocês não fazem ideia. Tem dragão lá que tem guitarra, tem dragão cantor, tem dragão que tem celular voando em volta dele, tem qualquer tipo de dragão que vocês nem imaginam. Então, com certeza, uns 10 desses dragões aí, entre esses 1000, com certeza fariam algum som. E pra mim, isso seria algo sensacional, porque eu acho os dragões do Dragon City muito bonitos e, cara, pra mim, eu acho que é algo muito viajado. Acho que é o mais viajado aqui desse vídeo, mas mesmo assim, cara, seria muito legal. E por último aqui, a nossa última parceria seria com alguns youtubers e criadores de fanmade da comunidade. É claro que eu acho que o mais famoso aí, o mais conhecido por vocês aí, é o HowlZebra. Então, seria ali uma ilha feita com todos os criadores mais famosos de fanmade da comunidade, junto com o My Singing Monsters. E galera, a gente tem muitas pessoas que fazem fanmades incríveis na comunidade. O HowlZebra sozinho está criando um jogo, que é o My Singing Monsters Lost Landscapes. Acho que é assim que se fala, não me lembro direito aqui de mente. Mas, mano, ele sozinho tá criando um jogo. Também temos o Logan Peters, que criou a Dark Island. Cara, tem muitas outras pessoas que fazem várias fanmades na comunidade. E eu acho que seria muito interessante se a BBB desse uma oportunidade pra essas pessoas. Se eles fizessem um campeonato, uma votação aí, mano, pedindo pras pessoas escolherem qual seria a pessoa melhor pra estar ajudando eles lá, dando ideias, ou até mesmo escolhendo uma ideia que já foi feita na comunidade e eles estarem adicionando no jogo, ou até mesmo eles estarem ajudando o HowlZebra ali, né, comprando o jogo dele, ou deixando ele publicar esse jogo aí, mano, livremente. Cara, seria muito da hora, eu acho que seria uma das coisas mais da horas que a BBB faria aí no jogo. E, mano, tem muitas outras pessoas que com certeza eu não vou lembrar aqui, que fazem fanmades incríveis, e se a BBB fizesse algo assim do tipo, ajudando ou até mesmo escolhendo uma dessas pessoas pra tá colocando algo que ela criou dentro do jogo, cara, seria incrível. Mas então, galerinha, esse nosso vídeo vai estar ficando por aqui. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Deixe aí nos comentários a opinião de vocês sobre esse vídeo aqui. Deixe aí, mano, o que vocês acharam aí sobre o que eu disse. Se vocês gostaram aí, mano, das ideias, deixe a ideia de vocês também aí nos comentários, que seria algo muito interessante. Eu espero de verdade que no futuro a BBB faça uma nova parceria com outra pessoa, ou com a nova empresa, ou com qualquer outro tipo de coisa aí dentro do jogo, que seria algo muito interessante. Mas esse é o vídeo, deixa o likezão, se inscreve, tamo junto, fui!